Autoridades de proteção civil do estado de México deram a conhecer que houve novamente uma explosão em Tultepec, em la zona de Salsera. Através de Twitter e Facebook, os internautas compartilharam várias imagens de la explosão. Uma de las cuentas que reporta este e tuis é o programa que conduz Sérgio Sarmiento. Hasta ahora se diz com o se é o origem de la explosão y los danos causados por esta. Um usuário de Twitter referiu que, já se incendiou é o humo de la explosão por meio do município de Mel Toro Campo. Explode a pólvora em Tultepec. Hasta el momento no hay reportes oficiales de víctimas ni lesionados. Se reporta explosión en twitter.com/elx16f protección civil edema at p civil edomex July 5, 2018. Aquí te dejamos algunos videos que han compartido los usuarios. pic.twitter.com/4of0lradioradio grade arroba Sérgio Oi Lupita July 5, 2018 dos explosions mas em Tultepec, apesar de lá aparente legada de bombeiros y autoridades. https://t.co/cdatfs/rulaman/robot-face@rulaman July 5, 2018 akabadi pic.twitter.com/iexpert2u7z cruzruiz999@cruzruiz_ruiz July 5, 2018 hasta cuando aprenderán y pondrán los autoridades. Arroba Hunter _ Dog, July 5, 2018 com informação de El Financiero, Proteção Civil do Estado de México y sopitas fotografias tomadas de Twitter anime-te a comentar. Queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.